lembrar sempre. Mensagem de Emmanuel no livro Fonte de Paz, psicografia de Francisco Cândido Xavier. Por isso também os que sofrem, segundo a vontade de Deus, encomendem suas almas ao fiel Criador na prática do bem. Isso está em 1 Pedro, capítulo 4, versículo 19. Justo lembrar que a providência divina nos entrega todos a paz e a felicidade, ao aperfeiçoamento e à vitória. Entretanto, quantas vezes e quantos de nós, a meio caminho para o triunfo, nos motivamos para a frustração e marginalizamos-nos por tempo indeterminado em desânimo e pessimismo. Prendemos-nos ao lado negativo de contratempos salvadores e costumamos dizer: nada posso, tudo é contra mim, só vejo trevas, sou um caso perdido, moro no azar, sou sempre infeliz, a vida é uma carga insuportável. Na fieira de semelhantes condenações, esquecemos-nos de que cada qual de nós tem o seu mundo próprio, e se induzirmos o nosso próprio mundo ao fracasso, quem nos livrará do fracasso, se somos todos criaturas de Deus com a faculdade de criar os nossos próprios destinos? Consideremos isso, selecionando expressões e afirmações compatíveis com a nossa condição de espíritos imortais, ante as leis do progresso. Uma frase estabelece determinada disposição. Determinada disposição produz certas atividades específicas. Certa atividade específica gera circunstâncias, e circunstâncias constroem a vida. Em todos os lances da existência, procuremos palavras de esperança e fé, alegria e bênção para usá-la a benefício próprio, de vez que ainda mesmo nos últimos degraus do sofrimento, dispomos nós todos, com o amparo de Deus, do privilégio de renovar e da felicidade de servir. Nessa mensagem, irmãos, queridos, pensemos enquanto somos capazes. Todos nós somos luz, devemos fazer luz. Jesus pediu isso para nós. Então, que sejamos luz própria e dos outros. Que assim seja.